Quero para mostrar o chat.
9h20. Rodando mesmo.
Fala, Wolverine, como é que você tá, mano? Eu não consigo o chat, aí eu tenho que clicar aqui, então se eu demorar a responder, dá aquele desconto aí, hein? Que a gente ainda não montou o PC, vai montar o PC hoje. Aí eu creio que amanhã eu devo estar fazendo uma live já na Twitch, tudo certinho. Eu tô bem demais, mano. Tô bem demais, graças a Deus. Deus é maravilhoso. É nóis. Do meu setup só tá faltando eu comprar agora a webcam e o headset. Mas eu já vou comprar amanhã. Acho que com uns 10 dias chega. Então, acho que as primeiras lives não vai ter webcam. Certo? É, mas vai ter live, entendeu? Sem webcam, mas vai ter. Aí depois, um pouquinho mais pra frente aí começa a ter webcam. Ei, Wolverine, fala aí como é que tá a live, tá rodando tranquila? A música tá alta, minha voz tá boa, como é que tá as paradas aí? Fala aí pra mim. Tá tudo bom, mano. Sem nenhum problema até agora. Oh, show de bola, hein? Show de bola. O único problema desse aplicativo é que quando o chat tá na tela eu não consigo clicar. Isso que é o chato. Esse chato ele era pra aparecer e sumir depois de um tempo, mas não, ele fica direto. Só se eu clico aqui que ele volta. É foda, é foda. Já olhou as configurações? Então já, mano. Não achei nada. Depois eu vou dar uma olhada de novo porque não é possível, velho. E depois que a live tá rodando, não tem como entrar em configurações, tá ligado? Então tem que ser visto antes. Vou esquentar meu café,
E sem café eu não sobrevivo. Enquanto isso, a gente tá aqui na cozinha esquentando o café e fazendo a live. E é isso. Também sou um cafezeiro de primeira. É nóis, mano. Sem café não dá não, velho. Sem café o bagulho fica louco, tá ligado? Sem café não dá. Pena que a nutricionista tirou o açúcar, agora tá sofrível. Aí é foda, hein? Yeah.
Fala, Jean, salve, mano. Peguei o violão João de madrugada. Aí sim, hein? GG, mani. É a Joel Thompson. Eu não sei se vocês viram o vídeo do que eu coloquei no meu canal sobre o PC que chegou, o inbox lá, eu abri nas caixas. Vai ser montado hoje. Qual segundo? Aqui, ó. Porrada de coisa aqui que eu comprei, mano. Ó. Teclado, tudo aqui, mano. A gente vai montar ele hoje. E amanhã possivelmente já tem live na Twitch. Bem da hora. Um chatzinho, com um espaço para vocês fazerem doações. É nóis. Só vamos, só vamos. Fala, Dudu. Tranquilo, mano. Lembro, porra. Como é que eu não ia lembrar do Dudu, mano? Cê é louco. Só que agora você não tá mais com aquele nick de Super Saiyajin, né? Só a foto. Como é que você tá, Dudu? Beleza? A música tá alta, gente? Fala pra mim. Deixa eu baixar um pouquinho. É que eu vim pra cozinha fazer o café, aí eu aumentei o volume do som, tá ligado? Aí já deu uma baixada. Porra de crachá é esse, mano? Não, Jean, não. Na verdade, eu tô fazendo o Haok. Que essa conta eu peguei há pouco tempo, mano. Aí não tinha o Haok feito ainda. Aí eu tô fazendo o Haok. Quero usar ele em RTA. Eu gosto muito de usar Haok na RTA. Aí eu já tô preparando aqui um pra usar na próxima season. Essa mid season que tá tendo, eu não tô jogando muito.
Não gosto de jogar mid-season, ainda mais com pré-ban. É muito demorado. Aí eu tô só upando os mobs mesmo. Usando meu DSW, migrei pro Pugby. Ah, você tem que fazer o que gosta mesmo, Dudu. Tem que fazer o que gosta, mano. Não é isso não. SW é assim, velho. Tem uma galera que enjoa enquanto tem uns saindo, tem outros entrando. E o jogo vai assim. Isso é o natural de qualquer jogo. Eu uso ele em dragão, necro e bestas. Dá pra usar nessas paradas todas mesmo. Rock é muito bom, pô. Ainda mais depois do segundo despertar. O meu eu vou usar em todo lugar também. Como eu não tenho runas tão boa, eu fiz o meu tanque. Pra aguentar a porrada mesmo. Ele vai ser meio que uma bait lá na RTA. Que a galera vê um Rock. Pensa que ele é papel, quer logo matar, tá ligado? Então eu fiz um pouquinho tanque. Ele não vai bater tanto. Mas a intenção dele, a princípio, vai ser aguentar um pouquinho de porrada e resetar as skills dos amigos. Mesmo assim, ganhei mais 2 natos antes de sair. Aí sim, hein, Dudu? Quais foram? Paladina de água e Gane de fogo. Entendi. Muito bom, muito bom. Paladina de água e Paladina de água, Josefine. E o... Agora não me vem à mente o nome do Gane de fogo. Ah, sei lá. Os dois estão muito no meta em RTA. Eu até tenho os dois também. Eu tenho esses dois aí. E também tem Gane. Aí sim. Hoje, se eu pegasse um Gane, era Thompson. Que eu tenho a Rato. Até hoje quero um Gane. É foda, mano. O jogo é troll, mano. E eu tô numa maré de azar, cara. Já faz uns 4 meses aí que eu sumono e não vem nada, cara. Uns 4 meses. Não peguei um Nat 5 sequer. Mas fazer o que, né? É do jogo. Tem que continuar jogando. Se divertindo com o que tem. Teve um período aí que eu ganhava Nat 5 toda semana, velho. Se eu abrisse 10 pergaminhos, vinha um Nat 5. E agora...
4 meses. Essa semana eu apelei pra Mandinga, pedi até pra minha mulher sumonar. Vai que ela tivesse mais sorte que eu, mas mesmo assim. Foi muito difícil convencer ela a sumonar, que ela não quer nem saber desse jogo. Mas ela acabou sumonando e mesmo assim não veio nada. Tem uns que ainda não tem, que não tem como usar. Mas por quê? São mobs que não vai te ajudar? É isso? A planilha de água é uma. Não tem runa pra ela. A paladina de água pode ser runada de duas formas, Jean. Pode fazer ela super tanque. Speed HP HP, ou você pode fazer ela de dano. Speed dano HP ou speed dano ataque, enfim. Vai aí o que você achar melhor. A minha, por exemplo, tá tanque. Ela é mais só por causa da passiva e do strip dela com provoke e stun. Eu uso ela nesse sentido, né? E não pra bater, que nem muita gente. Muita gente surpreende quando a paladina tá de dano que bate bastante. Mas aí é quando é uma pessoa mais late game mesmo. Deixa eu ver uma parada aqui. 69. Faltam 15. Fala, KSzinho. Como é que você tá, maninho? Bom dia. Como é que tá lá na mid-season? Tá que pariu. Café. C2, já parei de farmar. Aí sim, hein? C2zinho lá na mid-season, tranquilinho, velho. Eu não joguei não a mid-season. Com essa nova conta aqui, tá muito fraca de runa. Aí eu prefiro não passar raiva. Então eu tô deixando meio que pra lá essa mid-season. De vez em quando eu vou, entro, faço duas asinhas só pra brincar, pra testar algumas coisas. Mas eu vou ver se eu consigo deixar os mobs mais ou menos do jeito que eu quero pra jogar season normal.
Vou ali rápido comprar umas coisas, mas volto a deixar a live aberta. Valeu, Jean. Tamo junto. A última terminei Fighter 2, então é uma boa evolução. Demais, mano. Demais. GZ. Esse me manja, né? Dos Paranauê, velho. É lógico que ia evoluir rápido. E o legal é isso, né? Que a gente joga uma temporada, termina um Fighter 2, por exemplo. Aí farma, farma e vê que na outra já terminou C2. Vê que realmente se dedicar, se farmar muito, a conta evolui, acaba evoluindo. Então isso é bem bacana. Tenho 1.800 pontos de skin. Legal, bacana. Vai comprar alguma skin? Se tudo der certo, na próxima vem uma skin dos pandas. Aí eu pego pro meu Molong. GG. Se vier, eu também tenho Molong. Pode ser que eu pegue, né? Também. Entrou uma muriçoca na minha boca, velho. Daqui a pouco eu vou fazer umas 3 RTA aí só pra brincar. Como é que você tá farmando raid, KS? Você tem time de KB5, BS5, como é? Fala, Dinami! Tudo bom, mano? Bom dia, maninho. Bem-vindo à live. Amigo meu brasileiro que tem contato com alguém lá de dentro da Camp 2 garantiu que em novembro tem balanço e talvez fusão. Sério que você tem um amigo assim? Você é top, hein? Tem balança, eu tinha certeza. Agora a fusão, eu já não sei. Mas enfim, né? Vamos ver. O balanço vai sair antes da próxima temporada, né? KS, como é que você tá farmando o raid, mano? Você tem time de KB5 ou BS5?
Ô, Dinami, você ainda tá jogando o SW? Tá jogando muito? Como é? Farmando bastante? Conta aí pra nós. Dois times safe de 1,30. É, eu tô terminando de montar o meu time de BS. É, depois dá pra dar uma força aí, fazer uns testes, ô KS. Ah, você tá com times normais de 1,30, entendi. Não é BS nem KB5. PC vai ser montado hoje, hein, galera? Provavelmente amanhã já tem live na Twitch. Aí o bagulho vai ficar sério, mano. Só tá faltando eu comprar o webcam e o headset. É, eu já tenho até a grana, mas eu ainda não fiz a encomenda. Porque eu ia tentar comprar aqui na cidade, mas é muito caro. Pessoal que cobra o olho da cara. Aí eu vou fazer o pedido pela internet mesmo. Eu acho que uns 10 dias deve chegar no máximo. Então as primeiras lives não vai ter webcam. E talvez o áudio não seja lá essas coisas, porque não vou ter um headset legal. Vou fazer com fonezinho mesmo de celular. Mas enfim. Depois de uns 10 dias aí a gente já vai estar com o headset, com a webcam. Pra live ficar mais completinha. Aí, deixa eu pegar uma parada aqui. Das antigas. Das antigas, das antigas. Só um minuto. Ó, mano, faz tempo, viu, que tá guardado. Guardei, né, pra não estragar. Samanês, porra. Esse boné é muito marcante, velho. Mas eu não gosto de usar boné. Um colega meu mandou, daí eu guardei. Foi numa BGS, foi o. Acho que foi o Rato Crazy. Acho que foi ele que mandou pra mim. Thank you.
76. Faltam 5. Brau. Oito. Vai pegar qual pergaminho SWC? Aquele primeiro, acho que é a América, né? Os seis Nat 5 que tem lá, eu não tenho nenhum. Hoje, o mob que eu mais queria pegar
Se eu pudesse escolher de Nat 5, teria dois. Seria Gane ou Basté. Um dos dois. Ou Gane ou Basté. Ou os dois, claro, né? Gane porque eu tenho a Rato, né? E Gane e Rato, todo mundo sabe que é um câncer. E Basté pelo caso de... combina mais com o meu estilo de jogo, que eu tenho o Ragdoll, tem Daphnis. Então combina com o jeito que eu gosto de jogar. Vou pegar da Europa quase todos lá que eu quero. Então, eu acho que eu vou escolher o da América porque eu não tenho nenhum dos que tem na América. Os outros dois eu tenho mobs que tem lá, aí corre o risco de vir repetido, aí... Mas é difícil, né, vir um Nat 5. Indo na maré de azar que eu tô, cara, eu tô há 4 meses sem nenhum Nat 5. Clara e Sigi top 10 é um dos mais usados. Clara tá muito boa realmente agora, o strip dela e tal, com Stan. Muito boa mesmo. Acho que só falta esse. Deixa eu ver. É, a última. Não, já acabou no caso. Tá, deixa eu retornar aqui. Acho que aqui, lista de evocação, ó. Vamos lá. Por que eu tô pensando em pegar o da América? Pelo fato de eu não ter nenhum dos seis. Nat 5. Gane seria muito top pra mim. Paladina de fogo eu gosto, é bacana. O pônei de água eu já não gosto tanto, não faz muito meu estilo. O Odin se encaixa no estilo que eu gosto de jogar. O Beelzebub ali, o demônio de água, é um bom Nat 5. A gente viu aí que ele tem uma skill que ignora death, então é bacana. E o Druida de Fogo é muito OP. Eu gosto muito do Druida de Fogo. Dos Druida, tirando o de Luz e Escuridão, esse daí é o que eu gosto mais. Entre o de Vento, o de Água e o de Fogo é o que eu gosto mais. Beleza? Aí ali nos Nat 4, eu não preciso, né? Eu não preciso. Calma aí, já volto. Café. É sozinho? Cadê Manês? Manês foi na casa da mãe dela. Entendeu? Eu gastei 1.000 pontos no carro. O quê? R$ 1.040. Acontecedor, borracha. O papai se fica, eu, Fernando Felipe. A chave do meu e tudo está tudo em troca. Mas ficou dormindo. Acontecedor, coxinha, umas borrachas. O negócio da luta, o carro não estava acendendo. Podia trocar, não passar para frente. Não trocar nada. Vai ficar melhor. Afio o motor e tudo aí, ficou novo. É melhor que ter dinheiro. Agora não bate. Bate mais nem para frente. Melhor que a bateria aí. Para as filhas rodas, 5 mil reais.
Fiz um empréstimo, quando eu terminar de pagar, eu vou fazer um maiorzinho para dar entrada no carro. Se aparecer uma troca boa aí para mim, só. Trocando aí em 2000. Tem 2000, dá. O motor desse carro foi, eu gastei 1000 contos. Isso ainda é o esquema. O carro ficou bom, não. Eu acho mesmo. De cabeçote, você fez tudo. Aí, Felipe, isso agora só é pouco carro. Não, pode ser. Até o rolante chega justinho, né? Aí a Camaro não balanceou. Foi lá em Pacifica? Que loja é essa lá? Monte Júnior. Mas tudo é mais em conta, tudo mais barato que é. Loja é grande agora, agora ele me deu para dar uma oficina. Tinha mais de 50 carros dentro. Fernando, tem um orçamento aqui, ó, nesse negócio. Sem o bicho da luz que não estava acendendo. Deu 1.300. Lá com tudo deu 1.040. Terceiro da frente, zerado, coxinho, tudo, toquinho. E nada prestando mais não, então está tudo em ferro. Os coxinhos que vão lá dentro, tudo. Vamos viajar agora, até que... Amanhã eu acho que eu vou ir de graça. Obrigado. É uma festa de natureza? São dois. Aí tá tendo, tá fazendo bingo toda semana agora, né? Não é, não fosse nem um minuto, não. Não, é, ela tá me enviando pra mim. Tem mais medo também. Bora, vamos ficar na nossa fogo lá. Botou também? Pronto. Corta o portão aí. Bora lá. Europa só tem os meta. Os meta RTA. Tô ligado. E aí, Jean, voltou. Beleza. Mas o porquê que eu não pego o Europa e nem o Ásia? Vou me explicar. Deixa eu tirar o chat aqui. Beleza, o Europa. Eu já tenho o Raptor, já tenho o USA, já tenho o Tiana e já tenho o Daphnis. Só restaria aqui a perna e o MK de água. Então, pra mim não faz sentido arriscar por causa de dois mobs. O Ásia. Eu tenho Vanessa, tenho Paladina, tenho Seara e tenho Okeanos. Não faria sentido arriscar por causa de Bastê e o Pônei de Vento. Apesar de ser dois ótimos mobs e, por sinal, dois mobs que eu tô querendo. Principalmente por causa da Bastê. Mas não faz sentido. Então, para mim, o que vai fazer sentido mesmo é o América, que são seis Nat 5s que eu não tenho nenhum dos seis. Aí, como vocês estão vendo, né, eu tenho muito Nat 5 aí de meta de RTA. Só me falta mesmo runas. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Esses aqui são os que estão runados, certo? Esses aqui são os que estão runados, que eu tô brincando com eles. Usa. Esse bichinho aqui pegou o resto de runas. Eu uso só por usar mesmo. A Paladina de Água, eu fiz ela tanque, não fiz pra bater. Tá até meio aqui rapidinha aí. Porém, ainda falta skill ups. Ele não tinha tantas runas boas pra ele, então ficou desse jeito. O Verderim, tá de Swift, não tá rápido, tá lento, eu sei. Uma particularidade na minha conta é que todas as runas tem que colocar grind.
Porque eu comecei a fazer raid agora há pouco. Ó, é tudo sem grind. Só essa aqui já tá grindada, essa aqui. Ou seja, vamos lá. Digamos que pega, que pegue 4 de speed aqui. Como as 4 aqui já dá 8. Como as 4 aqui dá 12. Se colocar mais 12 de speed nele, vai dar aí 141. Vai ficar com 141, ainda vai ficar lento, certo? Mas já é alguma coisa. Aí tem que colocar def nele. Ele tá sem def nenhuma. Aí dá pra colocar. Dá pra colocar uma def aqui. Não, aqui já tem HP. Dá pra colocar def aqui. Dá pra colocar def aqui. E é isso. Então assim, é uma conta que ainda está em evolução. O Garo tá mais ou menos. Juno até que tá bacana. Vanessa tá de dano. Tem pouco ataque, pouca def, mas tem uma speed bacana. O Lichão não faz sentido ainda. Tô vendo aí o que é que eu posso melhorar nele. Cearazinha até que tá bacana. Rato tá bem rápida. Tá com bastante HP, um pouquinho de def. Ele, eu runei só por runar. Tá tanque, esse daqui. Tá tanque só pra deitar mesmo. Ela tá de Violent Will. Tem muito HP, tem um pouquinho de def. Tá rapidinha. Ragdoll tá mais ou menos. Tô arrumando isso ainda. E ela eu ainda vou runar. É isso que eu tô usando por enquanto. Não tem muitas runas. Aí no baú depois eu vou ver o que é que eu posso runar. Molong. Vou ver se eu runo ele pra RTA. Quem mais? Deixa eu ver aqui. Okeanos. Tentar runar depois. Velajuel. Quem mais? Triana. Quem mais? E o São Zenglau. Esses são os que eu ainda quero runar para RTA. Fora esses aqui e os outros, talvez eu faça alguma coisa com alguém. Eu tava pensando em runar esse bichinho aqui junto com o Molong. Eles podem dar hit kill em alguém, os dois juntos. Beleza? Então é isso. Vou pegar o América, só tem o druida do América. Aí sim, hein? O meu de Violent tá 148 e não tem as melhores runas. É, sua conta tá bem mais avançada que a minha. Referente a runas, mano. Agora talvez você não tenha os mobs que eu tenho, né? Então é aquilo. Runas. Eu tô farmando, já eu vou pegar runas boas. E mobs é muita RNG. Vamos ver, 6 meses sem dormir. Tô ligado. Fala, Megacan. Dá pra escolher entre América, Europa e Ásia? Dá sim, velho. Na hora que você for summonar, você vai escolher o continente que você quer summonar. Aí você vai escolher. Aí, depois que você escolher, você summona. E aí, Deus te abençoe. Deixa eu fazer logo isso aqui. Só pra deixar o Haok fuzeira aqui. Acho que os Aires faz, né? Não, como é de água, deixa eu colocar a Sig, vai. Não tem líder, tem problema não.
Qualquer net do euro que vier é um brust, é um bruster enorme. Ih, não encheu. Mais um pra finalizar. Ah, é, esses dois que entraram aqui, que eu tava conversando com eles, eram meus pais. Essa galera já conhecia. Estavam de passagem aqui, aí entraram pra falar sobre o carro e tal. Papi e mami. Pronto, Raok Fuseira. Deixa eu ver até como é que ele ficou. Tá, ele tá com runa de HP. Então não deve estar lá essas coisas não. 10k de HP. Tá de dano. Falta upar essa runa. Falta upar, né? Upar logo. Já que é pra upar, vamos upar. Aí aqui pega a grind de ataque. E eu posso gemar ali uma speed nessa runa. Eu fiquei com essa runa porque ela é de HP, com muito ataque, muita taxa. Ela serve até pra uma Seara. E talvez eu... Se a runa da Seara for de ataque, talvez eu faça a inversão. Eu coloque ela no Raok e coloque essa na Seara. Depois eu vou dar uma olhada. Essa runa aqui, ela merece umas grade legend. Por exemplo, se eu colocasse uma grade legend aqui de ataque, 10% de ataque a mais, ficaria com 22% de ataque. Aí se eu gemar uma speed ali de 8 e pegar uma gema com 8 e uma grade com 5, fica 13 de speed. Então a runa fica muito, muito boa. Entendeu? Só que, ó, o ataque eu já tenho, vou até colocar logo. Tomara que eu tenha sorte. Pega 10. Tá bom, não é reclamar não, né? Não... Colocar uma speed aqui no lugar dessa def flat. Pronto, se eu colocar uma speed bacana, a runa ficou interessante. 500 de ataque, as outras runas ainda estão todas pra grindar. Todas. Enfim. Ficou com... É isso. Deixa eu ver aqui o que é que a galera. Tá, eu vou tirar o chat que agora eu vou fazer umas duas partidas aqui de RTA. Tirou Juno.
Então eu acho que ele vem com bastante proteção, né? Falei? Engane rato. Tá bom. Se ele não colocar algo que me ferra, eu tiro a rato. Coloca o Gani, vai. Coloca o Gani. Coloca o Gani. Coloca o Gani. Coloca o Gani, cara. Eu sei que você quer colocar o Gani. Coloca o Gani. É isso aí. Me obrigou a banir. Que querendo ou não, é o que mata o... Isso aqui é o que mata o Garo. Se ele colocou isso, das duas umas. Ou ele tá querendo que eu bana isso, porque ele vai banir o Garo. Ou ele quer deixar o Garo passar. E é o único mob que mata o Garo. Entendeu? Então, eu tenho que banir. Porque se ele deixar passar o Garo, talvez eu ainda ganhe. O dano dele é a Seara. Se eu conseguir matar a Seara rápido... Porque no final das contas... Meu, o usa dele é mais rápido que a... Que a Tiana, mano. Vanessa e Fran resistiu. Ah, foi a Vanessa, vai, não vai explodir. Eu posso simplesmente acordar, limpar a Vanessa para não tomar dano. Eu vou limpar a Vanessa. Porque por mais que ele mate a Fran ainda volta depois. Vitória! Não dá pra mudar a bandeira do país. Eu vou tentar mudar depois. Não consegui não, até então. Até então não consegui mudar não. Entrei lá onde que muda, mas... Não tinha dado pra mudar não. Depois eu vou tentar novamente. Eu acho que... Só poderia mudar depois que mudasse a Cision, sei lá. Ah, o cara baniu usa, então ele deve vir com coisas que... Time de controle, né? Já que ele baniu usa. Talvez ele inicie aí com a Rato. Vamos ver. Não, Feng Yan. Vamos pegar a Fran e a Rato. Já que ele baniu usa, vai sobrar poucos mobs de proteção para ele. De imunidade, né? Pegou uma boa.
Deixa eu pensar. Esse panda dele não deve ser muito rápido, então panda vai demorar um ano para jogar. Eu vou ciclar muitos turnos, então o meu foco é matar logo essa Lauren. Se eu matar a Lauren, ah, não roubou. Ah, velho, você tá de sacanagem comigo. Rouba. Isso. Ok. Ah, eu vou fazer isso. Vou colocar eles para dormir, porque aí eu fico só com a Lauren para bater nela. Ativar a passiva da Triana. Procou. Beleza. Como eu jogo na frente, vou dormir você. Aí jogou na frente. Tá bom, dá nada. Procou, velho. Para de procar. Mata. Agora vamos pra cima dela. Já o panda por último, né? Todo usuário de Feng Yan acha que vai solar todo mundo no final com Feng Yan. Então vamos ver como é que vai ser aqui, né? Oh, que bacana, ele me deu imunidade. Eita, existiu. Tá morta. Vou colocar uns dotzeira. Vai se bufar, beleza. Só que aqui eu realmente corro riscos.
Vamos voltar a barra. Bate ali. A próxima já tem strip. É, só que não foi lá esse strip todo, né? Tá perigoso. É, bate no ragdoll, bate no ragdoll, bate no ragdoll. Isso, garoto! Isso, garoto! Essa conta é sua? É sim. É minha Mega Khan. Eu tirei o chat porque quando tá jogando RTA não dá pra ver o chat, galera. Então, desculpa aí. Vamos mais uma, vamos mais uma! Tirou a eguinha de vento de Ana. Então acho que ele vai vir com Fran, Giflash Peak ou usa algo do tipo. Ou isso, né? É, ele vem para time controle. Colocou um stripper. Ok. O chau. Bora ver quem ele vai botar agora. Por que eu coloquei a Seara? Porque como ele veio... Ele veio com um Shao. Tá. Pera lá. Não dá pra entender muito bem o que é que esse cara fez. Mas enfim. O dano dele... É o Shao. O dano dele é o Shao. Eu acho. Era pra mim ter colocado o macaco. Mas como ele não tá tão bem runado. Assim mesmo. Ou a paladina também seria legal aqui. Se eu matar esse bichinho, meio caminho andado. Eu vou matar. Porque senão o Raccoon ia curar. Agora ele ficou sem dano. Vamos ver o que é que ele faz aí. Vou dar um play, vou focar a rato. Vitória. Três vitórias
Vamos à última. E a conta com o Zerato? Ah, a conta com o Zerato, velho. Faz tempo que eu dei FII, hein? Da do Zerato eu passei pra uma com Neftis. E da conta da Neftis eu passei pra essa de Ragdoll. Na verdade aqui tem três Night 5 LD. Tem o Ragdoll, tem o Macaco de Escuridão e tem o... O Poseidon de Luz. O Pontos. Seara. Esse cara vem com time Bomber, mano. Será? Se ele não colocar imunidade, eu vou entrar com o Rato. E vou tentar ganhar ele controlando a partida. Rato de last pick. Aí a Rato meio que vai forçar o ban dele, né? Caraca. Tá. O que que é inteligente aqui a se fazer? Rato... Ou seria melhor usar? Porque aí eu baniria a bichinha lá, né? Vou fazer isso, porque eu vou banir o stripper dele. Acho que ele... Beleza. Ele não tem imunidade, dá pra entrar com o Deathbreak da Vanessa... E matando ele aos poucos. O foda é essa perna pode bater pra caralho, velho. Se essa perna estiver batendo muito, não vai ser um bom negócio. Vamos tirar aqui o... Vamos logo no Lichão mesmo, já que ele tá sem... Tá de revenge. Não, não troca não, tá de Violent, feliz. Quase matou. Só num... Tá bom. Ah, velho, tem que trocar, fala sério. Eu vou ter que fazer isso. Ótimo. Sleep. Sleep. Agora eu vou levar a bomba. Ai. Calma. Será que eu protejo a tempo? Acho que usa tem, hein? Eu não vou usar cura, porque aí o meu Ragdoll vai ter a torrente. Vamos bater mais forte. Torrente! Bom, isso... Sleep. Boa. Vitória.
glória. Chupa, japonês. Fala, Juan. Bom dia, mano. Tranquilão. Pena que você chegou no final da live. Galerinha, forte abraço. Obrigado aí por vocês comparecer a essa live. Não é lá aquela live 100%. Como é que eu posso dizer? Nutella. Mas é da maneira que tá dando pra fazer. É umas lives que eu tô fazendo aí só pra tá divulgando que o canal tá voltando. Pra quem ainda não sabe, a gente comprou um PC. Vou fazer a montagem desse PC hoje. E amanhã a gente já deve estar iniciando aí com lives na Twitch, certo? Bem bacana, do jeito que é pra ser, com aqueles frufru de... Enfim, com toda aquela parafernália de ter ali um setup, ter tudo bacaninha e streamando lá na Twitch, beleza? Eu acho que a primeira live a gente não vai ter webcam, até porque a gente ainda não comprou, mas já estamos com dinheiro aí de comprar. E não teremos um headset de qualidade, mas enfim, o canal vai estar na ativa, vai estar voltando, vai ter muito SW. Eu montei um PC aí que dá pra, além de jogar SW, dá pra jogar outros jogos aí. Eu já tô em mente pra jogar GTA, eu já tô em mente pra jogar Deus da Guerra. Enfim, jogos antigão mesmo aí que a galera jogava nas antigas. Até Mario Kart, mano. Mario World, Mario Bros, enfim. O que eu gostava de jogar nas antigas, eu vou estar jogando, vou estar trazendo aqui pro canal. Então vocês que me curtem aqui no YouTube, em breve a gente vai estar aí na Twitch. E vamos estar divulgando aí pra vocês se inscrever lá também, pra vocês dar follow e seguir a gente lá na Twitch, beleza? Valeu, galera, um forte abraço, fiquem com Deus. Um bom final de semana a todos e a gente se vê. E eu fui, tô vazando.